Shirley's una de las más recientes integrantes del programa Enamorando-nos. Sin embargo, su entrada ao reality paralisou a Magiuno. La modelo colombiana ha saltado a la fama graças ao exitoso programa de TV Azteca, em que sua beleza cautivou o coração de los televidentes desde o momento em que pisou o escenario. Shirley Rizzo instalar las redes sociais presumindo porque é uma de las amorosas mais populares. A diferencia de algumas amorosas, Shirley pose uma beleza natural, que encanta a seus admiradores. Em sua conta de Instagram, la colombiana publicou uma imagem que causou euforia entre seus seguidores. Em la instantânea, Shirley aparece com uma diminuta lencería que mostra seus hilarantes atributos. Com uma atrevida lencería, Shirley presume de uma invidiable retaguardia y uma atlética figura. La amorosa acompanhou la imagem com o seguinte texto: "No soy perfecta, pero así me amo." Com um diminuto hilo dental y um sostén transparente, Shirley Rizzo que seus seguidores sacaram suas mais íntimas confesiones de amor. "Para mí eres la perfección racha a morrer. No eres perfecta, mamita, para mí eres hermosa, eres perfecta, eres una diosa, contigo tengo otro hijo. Con todo eso do Hermes, eres muy bella, te amo." Esta não é a primeira vez que Shirley hace suspirar a seus seguidores com candentes imagens de sua figura, pois constantemente combate com fotos em las que não tiene reparo por mostrar demais. Cris que Shirley la amorosa mas sensual, com informação de Instagram de Shirley Y, la neta notícias, anime-te a comentar, queremos saber tua opinião, comentários powered by Facebook Comments.